aqueles inchaços. Ainda bebê, Luiz já apresentava os sintomas da hemofilia, doença provocada pela ausência de proteínas responsáveis por fazer a coagulação do sangue. O diagnóstico só veio aos 19 anos, depois de uma infância e juventude marcadas pelas complicações da doença. É que o paciente hemofílico tem mais dificuldade de conter um sangramento e, sem o tratamento adequado, a vida fica em constante risco. No costume do interior de passar, tipo, 10 dias, né, com sangramento, sem conseguir andar, sem conseguir trabalhar. E a partir do momento que eu fiz o concentrado, o crio precipitado, no outro dia eu já senti uma melhora, entendeu? Então, assim, aí aquilo ali já foi dando uma melhorada na minha visão, ou seja, assim, uma clareza do que realmente eu tinha, né? Porque você tem um problema, não saber o que é, e você descobre, fazer uma medicação que realmente vai lhe ajudar, isso aí você já dá uma animada na sua pessoa, entendeu? Hoje, aos 49 anos de idade, Luiz leva uma vida normal. Duas vezes por semana faz a profilaxia para evitar as complicações da doença. O medicamento que ele usa é distribuído de graça pelo Sistema Único de Saúde e agora está mais perto de passar a ser fabricado no Brasil pela empresa brasileira de hemoderivados e biotecnologia, a Hemobras. O governo federal anunciou cerca de 643 milhões de reais entre investimentos públicos e privados para concluir o Parque Industrial da Hemobras, localizado em Goiânia, Pernambuco. A obra estava parada há um ano e meio. Nós vamos produzir 6 medicamentos que hoje o SUS consome. São medicamentos de alta importância. Tomamos aí como destaque as imunoglobulinas. O Brasil hoje importa a imunoglobulina, fora a imunoglobulina que é feita por contrato do plasma brasileiro, a gente importa uma grande parte. A partir do momento em que isso estiver sendo feito aqui, nós temos a expectativa de baratear significativamente o preço desse produto. Por enquanto, a Hemobras apenas recepciona o plasma, derivado do sangue, colhido nos hemocentros do país, prepara o material e encaminha para o exterior. O produto depois retorna ao Brasil em forma de medicamento. Esta fábrica vai faturar mais de R$ 1 bilhão por ano quando estiver fazendo fracionamento e fatorante recombinante, arrecadando recursos, impostos para o Estado e gerando mais empregos para a gente de pernambucano. A retomada da obra vai começar pela subestação de energia. A expectativa é que as obras da subestação sejam concluídas em 7 meses. Quando isso acontecer, todo o complexo da Hemobras vai contar com energia suficiente para produzir medicamentos com segurança. Também foram retomadas as obras do almoxarifado e do laboratório, que vai garantir a qualidade do que é produzido aqui. A previsão é que toda a estrutura física da Hemobras esteja pronta até o final do ano que vem. Na cerimônia, o governo de Pernambuco assinou documentos se comprometendo a regularizar a situação do terreno onde está a Hemobras. Também foi assinado o protocolo de intenção para a transferência de tecnologia entre a Hemobras, o Instituto de Tecnologia do Paraná e a empresa suíça Octapharma. Vamos prestigiar a saúde brasileira e, do particular, prestigiar a Hemobras, que tem hoje, convenhamos, uma dimensão nacional e, posso dizer, sem medo de errar, até uma dimensão internacional. Eu me recordo que, estando, se não me engano, numa ocasião na China, alguém me falou de lá, me falou do trabalho da Hemobras.